No, you can't talk to the prisoner. Mrs. Saul de Oliveira. O filho que eu tô esperando não é do Ed. The son that I'm expecting, it's not his. Nosso casamento também não é de verdade. Foi só uma armação. Eu queria comprar o green card, na verdade. What I wanted was the green card. If you may excuse myself, Your Honor, my client has the right not to go to any constraint. Bring in Mr. Talbot. Mr. Edward Talbot? Yes, sir. Is Mr. Edward Talbot the father of the child that you're carrying? O Sr. Edward Talbot é o pai do filho que você está esperando? O filho que eu tô esperando é de um peão de boiadeiro chamado Tião e Gino. Sol. É mentira isso. Não é, não é. Eu tenho como provar pro senhor. You may leave the courtroom. A senhora pode se retirar. Sir, you stay, please. Desculpa. Desculpa. Sir, you're going to be an attempt to court.